Voltamos para aquele momento saborosíssimo do nosso feriado. Vamos aprender uma receita nova hoje? Uma ótima proposta para o dia, né? Olha só, torta de bacon com parmesão e requeijão. Pela cara dessa torta, olha só, inteira ela tá linda, né? Mas essas cortadinhas também a gente consegue ter uma ideia de como ao mesmo tempo que ela tá macia, ela tá molhadinha. Ai, meu Deus, deve ser... Olha, na aparência a torta já diz tudo, né? Quem vai ensinar a gente hoje é a Cris Rabelo, que já tá Olá. Aqui. Tudo bom, lindona? Bom dia. Olá, pessoal, tudo bom? Bem? Tem, graças Ótimo a Deus. Feriado pra você, A nós todos. Ai, tão bom, né? Parabéns a todos os trabalhadores, ah, não é? É verdade. Eles têm que ser homenageados, né? Com certeza, todos nós, na verdade, sempre. Somos todos trabalhadores brasileiros, verdade. Né? Ser reconhecidos, né? Não só financeiramente, mas às vezes um reconhecimento, um parabéns, né? Pra você dar pro seu funcionário é muito gratificante. É verdade. Dá uma energia, um plus a mais. Com toda certeza. Assina embaixo essas palavras. Não é? E olha, é uma torta gostosa, acho que você escolheu muito bem, né? É um dia que a gente pode ficar em casa, relaxar, Sim. ou mesmo ficando em casa, ou mesmo em sair, que é uma praticidade maior, né? É, meu lema é trabalhar sem ter trabalho. É. Sempre, sempre, sempre. E essa torta prática é muito legal, porque com essa receita a gente faz várias coisas. Sobrou uma mistura... Coloca no meio. Com essa massa básica, Sim. dá pra gente brincar bastante, então. Até fazer cupcakes salgados. Ai, que delícia. Dá pra preparar. Você faz, mandam porções pra receber as pessoas, gente. Não suja a louça, gente. É verdade, a melhor coisa verdade. Que tem. Dá pra fazer direto naquelas forminhas. Nas forminhas forneáveis. Eles colocam um pouquinho da massa, recheio restante da massa. Depois só decora a gosto. Pode fazer um purê pra fazer aqueles arabescos. Fica... Perfeito. Olha, quanta ideia boa, né, gente? Nada como uma chefe pra ajudar a gente nessas horas, né? Então, você já pode colocar no seu livro de receita, além de anotar toda a receita que a gente vai passar, você já coloca um asterisco aí e deixa aí uma observação dizendo que essa é uma massa que você pode colocar o recheio que você quiser, que ela Sim. aceita tudo, uma massa tudo. Bem básica, né? É, não é aquela massa pesada de torta, porque eu sinto muito, às vezes, quando eu vou em festa, a gente vê a torta tão linda quando come aquele peso, né? É verdade. Não, essa lembra uma omelete, ela é bem levinha, ela tem bastante álcool, é muito levinha. Molhadinho. Você vai ver. Adoro. Vamos lá, então. Quer anotar, pessoal? Para fazer a torta de bacon com parmesão e requeijão, você precisa, para a massa, 2 xícaras de chá de leite, 3 ovos, 1 xícara de chá de óleo, 1 pitada de sal, 50 gramas de queijo ralado, 2 xícaras das de chá de farinha de trigo, 1 colher das de sopa de fermento em pó. Esses são os ingredientes da massa. Agora a gente vem com o recheio, tá? 300 gramas de bacon fatiado e levemente fritos. 300 gramas de bacon fatiados e levemente fritos. 2 cebolas cortadas em meia rodelas. 3 tomates sem pele e sem sementes picados. 200 gramas de azeitona verde picadas. 1 xícara das de chá de salsinha picada. 3 dentes de alho amassados. 100 gramas de requeijão cremoso. 200 gramas de parmesão fresco, ralado grosseiramente. E sal a gosto. Pronto. Foi, né? Tem bastante ingrediente, mas é tudo que a gente tem em casa com facilidade, Sim. né? O único trabalho só o bacon, é né? só o bacon. A gente vai dar uma fritada para poder drenar um pouco essa gordura dele, Tira né? um pouquinho da gordura. Se levemente tá. saudável. Você consegue não, imaginar é? O sabor dessa torta, gente, com tudo isso? Que delícia. Com azeitona, com não cebola, é. Com alho, é muito com bacon. Bom. Ai, meu Deus. Ó, eu vou entrar com o bacon aqui na panela. Falando em deixar um pouquinho mais saudável, como você colocou, em tirar Sim. um pouco da gordura do bacon... Você falou da massa, que ela tem essa leveza, né? E parece até um omelete e tudo mais. Se de repente a gente quiser deixar ela um pouco mais saudável e misturar um pouquinho dessa farinha com farinha de trigo integral... Eu recomendo. Ela vai ganhar um peso ou não? Não, ela fica super tranquila. O que você pode fazer, se você sentir que a massa tá pesada, você bate uma clara em neve e aí você agrega na massa depois que você misturar. Porque eu não gosto de batê-la no liquidificador. Você pode bater no liquidificador ou na batedeira. Só que eu senti que a massa ficou pesada. Entendi. Por isso que eu misturo tudo na mão. Tá. Tá? Na verdade, essa receita é uma receita que eu peguei da minha tia Sônia e ela faz é torta de pote, né? Então ela põe a tampa e chacoalha. Só que eu sou estabanada, gente. Imagina eu chacoalhando e a massa caiu toda em cima de mim. Então eu misturo com o fuê. A segurança do pote e do fuê, né? O nome de torta prática pra mim, porque não foi nada prática como é a receita original. Então,
imagino, toda lambuzada de massa. Deve ser legal. Agora, antes de você falar o que você tá fazendo aí, vamos falar da proporção. Sim. A gente tem aqui pra massa, então, ainda na substituição da farinha de trigo, pra massa, cadê a quantidade de farinha aqui? 2 xícaras de chá de farinha de trigo. Isso. É exatamente a mesma quantidade ou você misturaria integral com a trigo normal? Olha, eu colocaria meio a meio. O que você pode fazer? Colocar meia de trigo e meia de integral e meia de farinha branca. É. Nessa farinha branca, você pode tirar ainda 1/4 de xícara e colocar um pouco de aveia. Vai ficar perfeito. Vai dar uma leve crocância. Isso, você pode colocar amêndoas filetadas, castanha do Pará, castanha de caju. Então vai dar um saborzinho bem, bem gostoso. Eu já entrevistei várias nutricionistas que dizem que a aveia é uma coisa que a gente deveria utilizar todos os dias. É muito bom. Em tudo que você puder agregar, é uma dica. Ela absorve muito boa, a gordura, é muito bom na digestão. Ó. Aqui, gente... Porque o bacon sem nada, né? Isso, ó, ele vai soltar toda a gordura, ele vai soltar mais, tá? Se você quer ele mais crocante, você pode soltar mais, só que ele reduz bem. Eu trouxe um bem reduzido pra vocês verem quanto reduz de gordura. Essa gordura a gente vai descartar, tá, gente? Que isso não... É uma delícia, mas não faz bem pra saúde. Vamos tirar o excesso, né? É. Ele vai ficar assim, então? Ele fica assim. Bem crocantinho. Bem sequinho, porque, ó, foi filetado no mesmo tamanho. E olha, olha como reduz. Como reduz. Bem pequenininho. Então é a gordura mesmo que nós vamos tirar, tá? Porque pra nós não queremos elas apegadas na gente, né? A gente não quer abrir mão do sabor, mas também não quer engordar. Exatamente. Vamos pra misturar o recheio, tá? A gente já tá... Então fritou, reserva, deixa ele frio, porque senão ele vai estragar a manipulação do fermento. Tá, ele assusta o fermento e aí não atinge no forno. Não cresce, né? Tá bom. Então tem que esperar esfriar antes de começar a trabalhar então, com o bacon. Tudo é com muita calma. Então aqui, gente, é bem difícil, você tá? Você vai pra massa agora? Vamos pro recheio. Ah, o recheio. E aí a gente. É porque ela é muito fácil. A gente já mistura o recheio e já prepara a massa e monta. É, tudo é facinho. Só. Eba! Então aqui a gente vai misturar todos os ingredientes do recheio: o tomate, a cebola. Eu coloquei meia rodelas, mas é. Pode-se falar julienne, pode-se. Picadinha, se anéis. Picada, fica à vontade. Eu gosto assim, porque aí ela não some tanto. É, a gente se a gente picar ela demais, na receita, né? Não. Eu gosto de coisa bem picadinha, mas a gente também gosta de sentir sabor, né? Eu gosto dessa crocância que a cebola traz. É gostoso. A salsa, que eu não sei fazer nada sem salsa. A gente tem uma marca, né? Todos nós temos uma assinatura, né? A minha é a salsa. Eu tenho usado muito manjericão. É gostoso, gente, eu gosto. Gente, eu amo manjericão. O perfume é maravilhoso, demais, né? A compra, quando você sai do mercado, você já tem seu carro deliciosamente perfumado pelo manjericão. Nossa, já adoro. Divino, divino. Ó, eu vou colocar só um pouquinho de sal, porque a gente vai entrar com parmesão, requeijão, então... É, o bacon já é salgadinho, tem azeitona, né? Então... Tem que tomar cuidado, né? Essa aqui é uma mistura coringa para qualquer recheio que vocês forem fazer dessa massa de torta. Obrigada. Se quiser fazer com frango, aí faz isso, mistura, porque cresce o recheio. Então, é tipo um creme messe na confeitaria. Tá. Esse recheio, essa mistura é a base para você crescer. Não ter que pôr tanto recheio e ficar saboroso. É verdade, né? É verdade. Vamos para massa? Então pode colocar mais um asterisco aí. Tá percebendo quantas coisas básicas você tá aprendendo hoje, né? Temos que... Super bom. Pôr sabor, mas assim, agregar a saúde, né? Uma saladinha, um temperinho, né? Não só queijo, frango, requeijão. Não dá. Ó, tem tá aqui, vamos misturar tudo. Isso. Quanto que rende essa receita, Cris? Quantas pessoas comem? Olha, eu fiz 3 tortas desse tamanho. 3 que eu daquele tamanho? Da foi. Sério? Então, eu dá bastante, ela rende bem. Rende muito bem. Que bom, né? Ah, dá pra fazer umas 10 pessoas, come. Tranquilo. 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 Em casa eu falo, né? 5. Depende da casa, né? É, depende, né? Todo mundo conhece o eleitorado. A casa, né? Dos comilões, né? É. Presente. Como todos conhecem o micro-ondas, a sua geladeira, a gente também conhece a. A gente conhece o tamanho do apetite da turma, né, Cris? Ainda mais quando tá cheirando, né? Ó, gente, eu coloquei muito pouco sal, porque o parmesão, ele é muito salgado, tá? É verdade. Então aqui foram os ovos, o óleo. O óleo, o queijinho, um pouquinho de sal. Agora nós vamos entrar com o leite. Se não quiser muito leite, pode colocar... Metade, uma de leite, uma de água, pode também, sem problema nenhum. Não muda no resultado? Não, ela vai ficar até um pouquinho mais leve. Ah, é? Ó, agora aqui, a gente vai colocando e misturando. Caso queira entrar com uma batedeira aqui ou no liquidificador, pode. Eu
Não gosto. Você acha que ela fica mais leve quando mexe no fuê? É. Quem não tem fuê em casa também quer esse resultado leve, dá pra fazer? Um garfo. Você pode juntar dois garfos. Aquela técnica dos dois garfos, né? E aí você trabalha com ele. Tá. Fermento. Vai precisar desse bol, Cris? Não mais. Não? Obrigada, Maquinho. Gente, a massa é isso. Eu não tô acreditando como é fácil essa torta. Cris, tá sobrando tempo, fica à vontade. Vamos conversar. Gente, é assim, eu gosto muito dessa torta, porque às vezes você vai receber alguém e não tem o que fazer, você olha na geladeira, gente, em 20 minutos ela tá pronta. Vamos dar algumas sugestões antes de você montar, que eu tô vendo que aqui, tipo, praticamente já acabou. Além desse recheio maravilhoso que você vai fazer agora com bacon, misturar tudo e tal. Sim. Usando essa mesma base, dá pra gente colocar o quê? Frango. Frango, abobrinha. Ai, fica divina a abobrinha. Eu amo torta de abobrinha. Fica divina a abobrinha. Você pode fazer filetar calabresa com as três cores de pimentão, fica muito gostoso também. Pernil, você fez pernil, sobrou, o recheio vai aparecer aquele lanche de pernil de porta de estádio. É verdade. Fica muito bom, gente, é verdade. Muito bom. Franguinho assado. Dá pra fazer aumentar, de repente, a quantidade de cebola e fazer uma torta de cebola? Ai, dá. Tá? Dá. Aí tem que dourar ela um pouquinho antes ou deixa ela crua mesmo? A gosto. Ah. Se você quiser dar uma dourada, dar uma derretida nela pra dar aquela caramelada e misturar as duas, Ai, aquela manteiga que a gente coloca no arroz, Ai, meu Deus do céu. É muito bom. Dá sim, fica muito gostoso. Eu gosto muito, assim, com peito de peru, com queijo mais magrinho, se quiser fazer, com ricota. Sim, sabe o que eu faço? E com espinafre deve ficar uma delícia, Fica divino. Você pega espinafre e tempera ele bem, fica muito gostoso. Você pode colocar até um pouquinho na massa também pra bater. E como ela faria com o espinafre? Dá aquela murchada nele ou coloca ele cru? Não, dá uma murchadinha nele. Porque a gente pode até aproveitar os talos. O que você pode fazer? Boa. Pega os talos, dá uma assustadinha nele na água quente, aí você fileta e tempera ele com alho, cebola, que aí depois você põe as folhas junto, aí ele fica aquele sabor que você não vai saber de onde. Você aproveitou 100% Olha, do raminho de espinafre. E sem desperdício, né, Cris? Sem desperdício. Uma coisa muito gostosa pra criançada, que não gosta muito de salada, essas coisas, você pode fazer um hambúrguer em casa, prepara os hambúrgueres, ele cru mesmo, você preparou, montou a massa, aí você coloca os hambúrgueres em cima, joga essa saladinha, joga um queijinho, joga a massa em cima e fica o cheeseburger de forno. Gente, ideia pra hoje, hein? Criançada tá em casa, feriado. Salsicha também. Que gente, delícia. Ó, é só usar a criatividade e usar o que tem em casa. Se não tiver nada disso, gente, só tomate fica bom. Ai, vamos lá então, vamos montar essa delícia. Agora vai sofrer, direto pra forma. É? Direto pra forma. Gente, não precisa untar, porque a gente tá trabalhando com bastante óleo aqui, tá? Então eu vou colocar um pouquinho da massa. Quanto mais a gente conversa, mais aumenta a expectativa, né? Não é, gente. Eu gosto de fazer a rede sofrer, sabe? Esse é o meu trabalho. Sofrer pro bem. Né? Ó, a gente coloca só caminha. Um pouco isso. Agora aqui, gente, é sem medo, tá? Manda ver no recheio. Manda ver no recheio. Nossa, que espetáculo. Tá bonito demais. E o perfume? A gente pensou um manjericão aqui. Fica muito gostoso. Sabe que impressão que tá dando esse bol com essa mistura que você fez? De uma coisa fresquinha, saudável, saborosa, gostosa. Olha, só tem adjetivo. Uma seletinha, né? Fica muito gostoso. Delícia. Ai, com milho também. Deve ficar bom. Ai, fica. Eu adoro milho. Também. Amo. O crequezinho que ele faz assim no meio da torta, né? Adoro. Agora a gente anda meio preguiçoso pra comer milho, né? A gente descobriu que agora eles cortam, põe no pratinho com manteiga. Acabou a graça. Até em casa eu faço isso, é verdade. Aí eu cozinhei milho esses dias em casa, eu cortei. Eu falei, gente, pra que eu tô fazendo isso? Tá em casa, não precisa. É verdade. Mas é mais prático. Mas é prático na hora de gostoso. Comer. A gente sofre menos. É, a criança menos coisa no meio do dente. Não é, menina? Ai, pra que sofrer, gente? Tem que ser feliz, viver o agora. Nada, tudo bem, a gente tem que planejar, projetar o futuro, sim, mas viver com saúde e consciência hoje, né? Porque senão não vale a pena. Você também tem costume de cozinhar bastante milho em casa? Eu sempre tenho bandejinha de milho na geladeira. Eu amo. Como salvo, eu amo e ao mesmo tempo é muito saudável, né? Eu gosto. A minha cunhada não gosta de milho, a Vanessa. E o Gustavo, meu afilhado, ele gosta. Eu amo curau, né? Eu passo vou na estrada, eu paro sempre pra comprar. E eu comprei um pra ele. E ele com 2 aninhos pegava o curau assim, mordia, morde, mamãe. A Vanessa, não. Eu come, Vanessa, que ele quer. Não, eu não quero. Ela teve que comer e fazer cara que tava uma delícia. Pra nos encorajar, né? Tadinho. Sofreu, gente. Sofreu, coitada. Gente, aqui o requeijão. Você colocou bacon, daí deu aquela Coloquei picada, né? Coloquei o bacon. Se você achar que a quantidade não é pouca, gente, aqui é uma sugestão minha. Você pode colocar mais. Eu gosto mais do sabor da saladinha, tudo bacon vai dar um sabor bem gostoso. Mas se você quiser mais, não impede. Tá. Tá?
Aquela linguiça toscana também, a gente pode cozinhar ela, tira a pele, corta em anéis e aí faz. Nossa. Menina, fica. Bom, ideia é o que não falta. Não, não tem desculpa para não fazer essa torta hoje que é você verdade. Tá em casa. Ah, não tem o bacon, não tem problema, deve ter um franguinho, até carne moída. Fica bom carne moída, essa? Fica. É, eu amo torta com carne moída. Tem fica. Coisa mais simples? Ai, mas aí eu recomendo ovinho. É, ovinho cozido, ovo, põe picadinho. Um ovinho, põe um milho, ai, fica, ah. Fica muito bom. De atum certeza. Também, essa gente. Receita já foi pro meu livro, com certeza. De atum também atum, é muito gostoso. Boa ideia. Não tem atum? Vai sardinha. Também, hein? Aliás, até mais saudável, né? Sim, eu amo. Ó, queijinho. Acha muito forte o parmesão fresco? Coloca mussarela, coloca queijo prato. Ou se quiser um provolone, se gosta mais do sabor, pode colocar um provolone. É a gosto, gente. Um pouquinho mais forte ainda, se quiser mais sabor, é, né? Tem paladares, né? É. O Marcelo gosta quando eu faço de... Eu gosto de escarola, mas só a escarola com essa saladinha. Aí eu sugiro. E ele já gosta que coloque alite. Ah, eu acho muito salgado, mas acho. Ele gosta, então a gente faz duas, né? Duas pequenininhas, uh-huh. Uma pra ele e uma pra mim. Bem é bom que aí na minha né? Não tem briga, é? Eu como sozinha. Não vai ter briga pelo último pedaço, que normalmente é sempre o mais gostoso, né, Cris? Ai, não é? Por que que acontece isso, né? Ai, e sempre ficam olhando nosso último pedacinho, né? A gente guarda aquele último pedacinho, porque ele tá o mais bonito. Alguém vai lá e ó, tum, dá aquela garfada no prato e leva embora o último pedaço. Ai, falando em coisa gostosa, quando a Laura, beijo, minha prima, ela era bebê, eu fui dar aquelas sobremesas, né, vermelhinhas, né? Aí eu fui abrir a tampinha... E eu fui, né? Lambeu a tampinha. É meu? Ah! Eu falei, mas eu quero, eu só quero essa parte. É meu? Eu falei, tá bom. Aí eu fiquei lá com cara de pidona. Ai, mas você ia tirar a melhor legal. Parte dela, né? Poxa. É, gente. Não pode, nunca né? Nenhum dos meus primos fizeram isso comigo, gente. Maldade. E aí, finalmente, vai jogando a massa por cima. Sem... Não precisa estar perfeito, porque ela vai crescer entre o recheio. Sem muita regra. A parte regra. De baixo vai subir, a de cima vai descer e vai ficar uma coisa... Ó. Tá com pressa? Joga assim. Joga por cima. Ô, Cris. E aqui é só dar uma arrumadinha. Parece que não vai dar certo, mas ela dá super certo. A casa fica perfumada. Nossa, eu faço uma ideia, viu? Gente, é essa a minha proposta. O legal é que a massa, ela mistura com queijo. Sim, ela se agrega inteira e fica aquela ela coisa entra no meio divina. Do recheio ali também, porque ela é bem molinha, ela porque penetra, na hora que, né? ela aquece, ela amolece. Então, eles se misturam e fica aquela tipo uma fritada, fica muito gostoso. Quanto tempo de forno? Ó, de 20 a 30 minutos em forno médio, não muito alto. Tá. Eu assei aquela no vidro, então você tem que colocar uma forma embaixo para que ela não pegue, não queime, porque eu quis desenformá-la aqui. Mas aqui, tranquilo, de 20 a 30 minutos, sentiu que tá dourando, tá sequinha a massa. Pré-aquece o forno antes. Pré-aquece o forno e tranquilíssimo. Tá. E aí na sequência, bom, servir quente deve ser tudo de bom, né? Tirou do forno, já vai pra mesa, né, gente? Uhum. Mas quanto tempo ela duraria na geladeira, essa torta? Ai, uns 4 dias, tranquilo. É. E aí coloca, segurar, quando quer né, aquecer, gente? Coloca no micro, ela fica boa de novo a massa? Será que ela fica molinha? Ela amolece bem. Precisa colocar bem pouquinho, tipo assim, de 10 em 10 segundos e sentindo. Eu recomendo você cobrir e colocar no forno uns 20 minutos. Porque aí ela vai ficar sequinha em volta, não vai ficar... Porque às vezes a gente coloca muito, ela desmancha, igual, né? Desestrutura a massa, então é. Ela fica meio borrachuda. Essa ela vai ficar um pouco maior. Não que fique ruim, não fica, mas ela vai ficar mais molinha do que ela já é. É, entendi. Aí pode ficar até uma massa que solta demais, sim, né? Vai perder a graça, pegajosa. Né? Pegajosa.